exercício haria muito crihun rua ronolore sin rua nebe participa o sinação principal lima e a vantagem bote teves ba instituição militar. Atividade de exercício haria muito que retinang idane abertura e haloron ronolore sin hat fulan agosto no encera e haloron ronolore sin walu fulan setembro tina rihun rua ronolore sin rua e a unidade de apoio serviço metina rudele. Oficialmente em Serra Rússia, Coronel Cesário Salustiano Marçal Haxolok representa chefe Estado-Maior-General FFDTL Tenente-General Falu Ratlaek. Comandante Unidade de Apoio Serviço Metinaro Coronel Cesário Salustiano Marçal Haxolok, mas jornalista Sira Rafa em cerimônia encerramento, informa. Exercício Harihamutuk Tinang Idane, ajuda Tebes Força Sira Liliu e a área Enzenaria Canalização, Soldador, no famos vantagem bo tebes ba militar sira mai betina idane ita are katak exercício ne be alao ajuda tebes itenia a força sira principalmente liliu parte engenharia canalização soldador e purificação be e ao mesmo tempo mos mai hadi a condições balo principalmente ligaba itena posto destacado e a fronteira vantagem bo tebes tamba saída tamba itete posto destacado balo que sira toba e udalar neste momento sira tobano e uma ocos e posto balo que ia be neste momento sira etanano bemos anessa mos estradas balo nebe dificulta e tenha transporte balo agora sira acessona tamba ne macaudiano ne tina idane vantagem bot ba liliu ba instituição militar. Exercício hari hamutuk nudar atividade plano anual Força Armada Niang nebeha huhu sitinan rihun rua sanulore singhat desenhado atu hasai kapasidade enzenaria no apoio interoperabilidade entre Força Defesa Australia, Força Defesa Timor-Leste no nação apoiante Siracelu. Exercício hari hamutuk rihun rua ronulore sin rua envolve soldado naing atus rua hatnulore sin walu Rusinação Lima, Timor-Leste, Austrália, Estados Unidos, América, Japão, Nova Zelândia. Lidera Rússia Força Defesa Austrália, Major Michael. Participa em a cerimônia de encerramento no encarregado negócio embaixada EUA e Timor-Leste, Tom Daley, representante embaixador Austrália, representante embaixador Japão, representante embaixador Nova Zelândia, representante Força Naval Indonésia, Roni Andrian, no comandante Sira. Reportagem Arasa Vieira, Domingas Amral, Televisão Timor-Post.